Programa Caçador de Mim, um oferecimento Destaque, consultoria empresarial. Vou descobrir o que me faz sentir, eu, caçador de mim. Eu, caçador de mim. Olá, boa tarde, tudo bem com você? Hoje é um dia muito especial e eu quero aqui parabenizar você, mamãe, que nos assiste. Que Deus te abençoe nessa jornada árdua e tão prazerosa que é ser mãe. Vamos ainda conhecer a Basílica de Aparecida do Norte e histórias de mães que vão aquecer o seu coração. No estúdio teremos a psicóloga Virgínia Suassuna, que vai falar sobre os desafios da maternidade na atualidade. Teremos ainda a reflexão do dia e o videoclipe da música Romaria. Sou caipira, pira, pora nossa, senhora de Aparecida. O programa Caçador de Mim começa agora. Eu, caçador de mim. Dizem que só quem é mãe sabe como é ter um coração batendo fora do corpo. Não importa se o filho é recém-nascido ou bem grandinho, o amor e preocupação de mãe não mudam nunca, não é mesmo? Em qualquer fase da vida, os filhos são os presentes mais importantes. Nayara passou 2 anos tentando realizar o grande sonho da vida dela, ser mãe. Depois de tanta espera e sofrimento, conseguiu engravidar. Eu fiquei extremamente feliz, porque depois de 2 anos tentando engravidar, foi assim, felicidade plena. Eu fiquei assustada, né? Porque depois de 2 anos você acha que você não vai conseguir mais, mas eu fiquei totalmente feliz. Os 9 meses de gestação pareciam uma eternidade. Nayara não aguentava de ansiedade e se lembra quando seus olhos se encontraram com o do Emanuel pela primeira vez. A sensação é indescritível, mas o amor que você sente é total. É como se você conseguisse entender o amor de Deus por você. É totalmente amor, amor, você não tem como explicar, é amor. Eu fiquei muito emocionada, amei ele como eu amei a gestação toda, amei mais ainda, se é possível, né? A mamãe de primeira viagem é toda coruja, registra cada momento do filho. Cada minuto com a família é uma festa, mas também cansativo, um sacrifício que vale a pena. Hoje é cansaço, hoje é olheira, hoje a gente acha que não vale. Mas no futuro, quando ele crescer, ele tiver a própria família dele, ele puder devolver isso, porque é um exemplo que eu estou dando para ele, com certeza eu vou sentir que vai valer a pena. Enquanto Nayara se delicia com os primeiros meses de vida do Emanuel e vai aprendendo com cada detalhe, Telurde já é uma mamãe bem experiente. Tem 3 filhos adolescentes. Já passou pela fase de amamentar, trocar as fraldas. Mas não pense que a vida dela é menos cansativa não, viu? A gente está sempre se doando e os trabalhos vão só mudando. Mas é sempre trabalhoso, mas também é muito prazeroso. Com os filhos já crescidinhos, a advogada fica atenta a cada situação. No dia a dia corrido, ela tem que se virar nos 30 para dar conta do recado. Eu vejo o sorriso deles, que eu faço alguma coisa legal para eles, às vezes até levar numa festinha e que eu vejo que eles voltam porque conseguiu ir naquela festinha e me dá aquele retorno no olhar, é muito gostoso. A dedicação da mãe é reconhecida com orgulho. A dedicação que ela tem pela gente, ela tá sempre querendo cuidar da gente, né, levando às festas, ajudando a gente na escola, muitas coisas. A maternidade é a coroa da mulher. Uma coroa de espinhos, mas com muitas flores. Ser mãe é uma missão para a vida inteira. Uma missão árdua e que dói, mas que é muito mais gratificante do que qualquer outra coisa. Edjane se lembra até hoje da dor que sentiu quando deu à luz e ao pegar o filho nos braços pela primeira vez. Foi quando descobriu que ele tinha síndrome de Down. Para mim foi um choque. Chorei muito. Mas depois foi
tranquilo, né? Que ser mãe é maravilhoso. Desde o nascimento de Brian, Edjane vive em função do filho. Ela cuida dele sozinha, porque o pai não conseguiu lidar com a deficiência do filho e foi embora quando Brian ainda era pequeno. Para Edjane, a tarefa não é um peso, ao contrário. Não é difícil, porque ser mãe é maravilhoso, é tudo. Ver ele feliz, né? Para mim é tudo. A recompensa de tanta renúncia e dedicação está em cada gesto de amor. Você é minha vida, você é meu coração, eu te amo. Ser mãe é realmente uma dádiva. E no próximo bloco vamos conversar com a psicóloga Virgínia Suassuna sobre a maternidade e os desafios de ser mãe. A gente volta já já. Mamãe, nesse Dia das Mães, eu queria dizer que você é muito especial para mim. Eu sinto saudade porque a gente não mora na mesma cidade, mas quero dizer que tudo o que eu sou hoje eu devo a você e esse amor imenso que eu tenho no coração é que representa o tanto que você é especial para mim. Eu te amo muito. Eu, caçador de mim. Eu, caçador de mim. E nós estamos de volta com o programa Caçador de Mim, hoje com uma ilustre presença, a psicóloga Virgínia Suassuna, que é psicóloga, mestre, doutora, mãe. Virgínia, muito obrigado pela oportunidade que nos dá de estar aqui no nosso programa. Eu é que agradeço a oportunidade de estar aqui, né, comemorando um momento tão importante, que é a ser mãe, e compartilhando um pouquinho com vocês a nossa experiência de ser mãe. Muito obrigada. Virgínia, então nos diga, quais os principais desafios hoje para a mulher no ato de ser mãe? O grande desafio, acho que a gente pode resumi-lo em um desafio apenas, é lidar ao mesmo tempo com os seus limites de um lado e as suas possibilidades de outro. Então, eu quero convidar você, ouvinte, a sempre, a todos os dias, quando você enfrentar o desafio de ser mãe, a fazer essa impostação com as mãozinhas. Você tem limites, mas ao mesmo tempo você tem tantas possibilidades. Então, o desafio, Haroldo, é vivenciar esse paradoxo. Eu não estou dando conta mais, mas tem sempre uma outra possibilidade. Então, o desafio é olhar a vida com os dois olhos. Enquanto um aponta para o limite, o outro sempre se direciona para a possibilidade. Virgínia, e a culpa? Parece que mãe é um ser que vive com a culpa. Como lidar com isso? É interessante. Esse é um outro desafio que a mãe tem que enfrentar diariamente. E você sabe por que a mãe tem culpa? Será que você já sabe por que você, às vezes, tem a sensação de culpa? Pelo seguinte, às vezes, até mesmo antes da gente ser mãe, inclusive aconteceu isso comigo, a gente idealizava o papel. Ser mãe é fazer isso, é fazer aquilo, é fazer aquilo. Só que no vivido, às vezes, você se depara com limitações. Porque você não é apenas mãe, você é mulher, você é filha também e você é profissional. Então, a culpa reside entre aquilo que você idealiza, Haroldo, e aquilo que você é capaz de fazer. Então, a culpa vai ser sempre maior quando essa distância entre aquilo que você idealiza e aquilo que você pode fazer persistir. Porque tem uma frase que eu queria que vocês gravassem para o resto da vida de vocês. Não é porque você ama de forma diferente daquele que espera que você o ame, que você não ama com tudo que você pode amar. E Virgínia, o nosso programa hoje homenageia uma grande mãe, a mãe das mães, que é Maria. Das virtudes apresentadas por Maria, né, na condição de ser mãe do menino, Deus, O que, que as mães da atualidade também podem tirar enquanto aprendizado? Incrível. Eu acho que ela permitiu que Deus fosse autônomo, que ele seguisse o próprio caminho e que ele, de alguma maneira, seguisse aquela missão para a qual ele foi predestinado. Então, nós, mães, você sabe disso do que eu estou falando. Nós temos na nossa boca a profecia para o nosso filho. Então, se você valorizar o seu filho, acreditar que ele seja capaz, nas mínimas coisas, de escovar um dente, Haroldo, olha que coisa mais simples, de arrumar a cama, de cuidar do próprio material, de tirar o prato da mesa. Se você for exercitando o seu filho no desempenho da própria autonomia,
você vai fazer como Maria, dar ao seu filho a oportunidade de seguir o caminho para qual ele foi predestinado. Virgínia, 36 anos de casada, 3 filhos maravilhosos e agora netos. Isso. Eu queria te convidar, nessa condição de quem traz essa vivência, eu queria te convidar a uma consideração para as mães que são telespectadoras do nosso programa Caçador de Mim. Olha, eu queria muito que vocês também guardassem outro aspecto. Façam assim com a mãozinha. Nós temos que cuidar dos nossos filhos nas 5 dimensões. A gente tem que cuidar do físico do nosso filho, da alimentação, do seu sono. Nós temos que prestar atenção às emoções dos nossos filhos. A gente tem que desenvolver uma escuta, escutar não apenas o que eles dizem, mas como eles dizem, porque a gente tem que escutar o significado, Haroldo, das palavras. A gente tem que também prestar atenção nos pensamentos dos nossos filhos. O que que eles andam pensando? O que que eles andam articulando? A gente precisa prestar atenção nos amigos dos nossos filhos. Diga-me com quem andas, que eu te direi quem és. Mas a gente não pode esquecer uma dimensão maior, que eu tenho que agradecer, que facilitou muito a minha trajetória enquanto mãe, que é a dimensão da espiritualidade. É a ela que a gente tem que agradecer todos os dias, essa oportunidade de um amadurecimento pessoal, porque ser mãe é esse convite para um autoconhecimento interno. Então, em resumo, vamos cuidar das 5 dimensões: física, emocional, racional, social e a espiritual. Virgínia, eu quero te agradecer muito, muito mesmo pela oportunidade que você nos deu de estar aqui hoje conosco, nos honrando, né, nessa data tão especial que é o Dia das Mães. Eu é que agradeço e espero que vocês fiquem com as minhas dicas, porque dessa forma, como eu tive o privilégio, eu acho que você também é capaz de usufruir dele. Um feliz Dia das Mães e que Deus continue nos abençoando, porque ser mãe é um presente e para isso a gente precisa estar presente com os nossos filhos, com tempo de qualidade, porque às vezes o tempo cronológico realmente é insuficiente, porque o amor não tem tempo. Muito obrigado. E o programa Caçador de Mim vai agora para um breve intervalo. Voltamos em instantes. Até já. Ser mãe é uma dádiva de Deus. Eu tenho 11 filhos, 23 netos e ainda tenho minha mãe viva que vai fazer 100 anos. Parabéns para você, minha mãe, por todos esses anos e por ter me criado. E ser, eu sou muito feliz por ainda ter minha mãe viva. Te amo, mamãe. Eu, caçador de mim. Eu, caçador de mim. Eu estive no Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, o maior santuário do mundo dedicado a Maria. O local recebe quase 12 milhões de peregrinos por ano, com uma estrutura impressionante. Tudo começou no Rio Paraíba, que nasce em São Paulo, onde tudo era limpo e piscoso, no ano de 1717, quando os pescadores Domingos Garcia, Felipe Pedroso e João Alves resgataram a imagem de Nossa Senhora Aparecida de suas águas. Eu estive na cidade de Aparecida do Norte com o padre Domingos Sávio, que nos apresentou a Basílica e um pouco dessa história. Em 1894, por pedido do Bispo de Goiás e de São Paulo, vieram os redentoristas para o Brasil. Quer dizer, haviam alguns, os holandeses já haviam chegado em Minas Gerais, mas esse pedido foi para Goiás, para Trindade e para Aparecida, para cuidar dos 2 santuários. E os redentoristas que vieram para cá, a partir da chegada deles, deram uma grande... desenvolvimento, né, a própria devoção, a catequese, então começou a crescer bastante mesmo aqui o movimento a partir da presença dos redentoristas. E assim, por ação dos primeiros redentoristas, é que foi, podemos dizer, atraindo para cá a própria, digamos, presença do Episcopado Nacional. Então, já por comecinho do século 1900, por ali, já houve reunião de bispos aqui em Aparecida, que chamavam de plenária naquele tempo, quer dizer,
quase que um germe da CNBB já naquele tempo. E com isso, que o santuário foi ficando sempre mais conhecido, e através dos redentoristas, também, através também dos bispos, é que foi pedindo ao Papa o título, né, de Nossa Senhora como padroeira do Brasil, que até houve um problema, porque o padroeiro do Brasil já existia, que é São Pedro de Alcântara, que foi um título dado no tempo de Dom Pedro I ou Dom Pedro II. Mas depois de certo tempo, Roma consentiu em permitir que houvesse no Brasil uma segunda padroeira, então Nossa Senhora Aparecida. Então isso foi por ação dos redentoristas, mas também incentivando, ou quase que diria através dos bispos do Brasil, fazendo esse pedido para Roma. Então, Padre, o senhor nos concede a honra de estar aqui no altar central da Basílica, né, para falarmos de um assunto bem atual, que são os 300 anos, não é isso? Da pesca da imagem. O que isso representa para todos nós? Nós estamos chamando de jubileu, né, o tricentenário, o terceiro centenário da pesca da imagem. Até nós não estamos chamando esse tempo de 300 anos de bênçãos, porque até assim, não sei, talvez fosse interessante lembrar também que depois da pesca da imagem, do corpo, e depois da cabeça, um pouco mais abaixo no rio, aí veio realmente a pesca também, né? Aí houve peixes também, e os pescadores, os três pescadores, puderam oferecer, então, à Câmara de Guaratinguetá, peixes para que pudesse oferecer ao governador que estava passando por aqui. Então, para nós, é uma data muito importante, né? 300 anos de bênçãos. Um momento de vivermos uma profunda gratidão a Deus, quase que eu diria por esse sinal que Deus, né, fez acontecer aqui em Aparecida e através de pescadores pobres, através do pobre. Um sinal que até hoje encanta a todos nós e cada vez mais há muitos que começam a fluir também até este santuário. 2017, então, nós teremos aqui uma grande celebração. Assim, já estamos assim, já está vendo, a programação já é longa e já começou já há mais tempo. Por exemplo, é uma proposta e praticamente já está fechada essa proposta de uma imagem, não a imagem original, mas de uma imagem de Nossa Senhora peregrina visitar todas as capitais do Brasil e Distrito Federal. E nessa visita, um momento seria com transmissão pela TV Aparecida, quando nós vamos recolher um pouquinho de terra de cada estado, será trazido para Aparecida, e um pouquinho dessa terra de cada estado vai compor uma coroa jubilar que nós estamos também providenciando que seja confeccionada para o jubileu de 2017. Então, já há várias programações em andamento, ou ainda em programação, mas o campanário também, haverá um novo campanário aqui com o desenho do Oscar Niemeyer, que está ainda para, quer dizer, os sinos já estão sendo feitos, mas o campanário logo será erguido e assim por diante. São várias programações que nós estamos agilizando para que em 2017 tudo esteja pronto e realmente seja uma grande festa. Diria, para o Brasil, para o povo brasileiro, para Nossa Senhora também, mas principalmente para a missão dela, que é, como nós vemos aqui, é casa de Nossa Senhora, mas o centro da casa dela é um altar, é Jesus, né? E como nós vemos acima de nós aqui também um grande crucifixo, o centro da casa da mãe é o seu filho Jesus, é o Salvador. Então que seja uma festa para Nossa Senhora e assim também para Jesus, para o Pai e o Espírito Santo também. Padre, tem um livro que eu gosto muito, ele se chama Ilusões e é de Richard Bach. E lá existe uma citação que ele traz que diz que tudo que a mente humana é capaz de criar, ela por consequência é capaz de realizar. Você não gastaria tempo e energia na concepção da criação, do ato de criar. E isso Jesus já nos ensinava com muito mais condição e eloquência, digamos assim, há muito mais tempo. Então eu queria que o senhor nos apresentasse aqui um sonho, né, para que nós possamos daqui a 2 anos, sendo da vontade de Deus, materializar. Então, este sonho seria a presença também dentro das comemorações jubilares dos 300 anos da pesca da imagem de Nossa Senhora Aparecida, a presença do Papa Francisco, que deste lugar,
praticamente desse lugar aqui onde nós estamos. Ele falou muito rapidamente em julho do ano retrasado, quando ele veio para a Jornada Mundial da Juventude no Rio de Janeiro. Praticamente ele começou a sua, poderíamos, a sua presença assim, com o povo, a sua atuação aqui no Brasil, vindo até a Aparecida, que era um desejo dele naquele tempo, de vir até aqui e como que consagrar a Nossa Senhora, pedir à Mãe Aparecida bênçãos para o seu pontificado. E em encontro que Dom Damasceno teve com ele em Roma, o ano passado, o próprio Papa Francisco se lembrou disso, dizendo a Dom Damasceno, Dom Damasceno, 2017 Aparecida. Então nós vemos que é um sonho que está não só nos nossos corações, mas parece que está muito presente também no coração do Papa Francisco. Porque nós vemos, por exemplo, quando ele esteve aqui, o modo como ele levou Nossa Senhora, a imagem que ele ganhou, parecia levando uma criança, quer dizer, com todo carinho. Então parece que ele tem mesmo assim um carinho muito grande por Maria de Nazaré, também sob o título de Aparecida. Padre, eu quero, em nome de todos os telespectadores do programa Caçador de Mim, lhe agradecer muito pela atenção que nos foi dispensada e despedir do senhor firmando um trato aqui, sendo da vontade de Deus que nós nos reencontremos aqui para uma celebração maravilhosa, tendo aqui nesse local o Papa Francisco. Fechado? Isso mesmo. Se Deus quiser, e que Nossa Senhora também faça uma forcinha para que aconteça esse sonho nosso, seus filhos e filhas. Sua bênção, Padre. Muito obrigado. Deus abençoe a você e a toda a nossa PUC TV em Goiás. Muito obrigado. Eu, caçador de mim. Eu, caçador de mim. A reflexão de hoje não poderia ser outra que não em homenagem às mães. O texto é: ser mãe dói. Dói quando o filho nasce e ela se pergunta como vai saber educar. Dói quando, tendo o futuro todo pela frente, ela se sente perdida, como se o mundo não tivesse continuação. Dói quando o filho chora de noite e ela não sabe bem como acalmá-lo. Ela aprende, então, a interpretar cada choro para entender seu bebê. Ser mãe dói quando o filho fica doente e ela quer trocar de lugar com ele e não pode. Dói quando ela não sabe o que fazer. Ser mãe dói quando o filho não quer começar a escola e ela precisa fazer um esforço sobrenatural para não chorar e deixá-lo começar a vida de gente grande. Ela chora escondido depois, mas dói também quando, deixando o filho na escola, ela dá um sorriso e diz adeus. Dói sentir que ele desprega-se, solta-se, torna-se independente. Como dói! Ser mãe dói quando um filho tem problema na escola e ela precisa ouvir com naturalidade as queixas. Dói a adolescência, as questões existenciais. Deve doer demais ver um filho indo para a guerra. Deve doer imensamente ver um filho seguindo caminhos diferentes dos que julgamos corretos. Mãe que vê filho sofrendo, sofre dobrado. Ser mãe é uma missão que dói a vida inteira. Ser mãe é ter a dádiva de dar. Ela planta e sabe que não é para ela. Jesus também teve mãe e deve ter doído nela mais que em qualquer outra mulher do mundo. Uma mãe é uma ponte entre os céus e a terra. É o ser escolhido por Deus, certamente o mais bendito de toda a criação, para que a terra se encha e se multiplique. Ser mãe dói sim, mas engrandece também. A medida da dor é também a medida da alegria de ver o filho feliz. A maternidade é a coroa de toda mulher, de espinhos, mas de flores também. E eu quero agradecer a você que nos deu a honra de participar conosco da construção dessa primeira etapa do programa Caçador de Mim, nos permitindo todos os domingos adentrar a sua casa. E hoje, nesse especial do Dia das Mães, nós lhe oferecemos uma linda canção que homenageia a Mãe das Mães, Romaria. É de sonho de pó
destino de um só, feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de laço de nó, de gibeira, o giló dessa vida comprida a sol. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Meus irmãos perderam-se na vida em busca de aventuras. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e fundo ao trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e fundo ao trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir em romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e fundo ao trem da minha vida. Caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e fundo ao trem da minha vida. Mãe Santíssima, rogai por nós. Caçador.